O primeiro dia do mês de março é sinónimo de Dia da Proteção Civil, uma data que pretende chamar a atenção para a importância da proteção civil, para a prevenção e para a coordenação de esforços em casos de emergência e calamidade. A proteção civil é uma política que assenta na colaboração de diversas instituições para conseguirmos fazer face a diversos tipos de ocorrências. Falaremos em incidentes rodoviários, falaremos em deslizamento de vertentes, falaremos em inundações, falaremos em intempéries e tudo que esteja relacionado a condições meteorológicas adversas. E, no entanto, também a proteção civil cada vez mais tenta transmitir uma política de autoproteção, porque antes de meios de socorro serem capazes de chegar, a sociedade também terá que ter capacidade para se autoproteger, porque os meios não estão tão próximos quanto o desejável. E nesse espaço-tempo é fundamental que cada um se consiga proteger e proteger os seus pares. Em Viana do Castelo, o Quartel dos Bombeiros Municipais recebe durante o dia de hoje uma exposição de meios com as várias vertentes da proteção civil e por onde vão passar durante o dia dezenas de jovens. Penso que estas ações têm exatamente esse efeito, que é de mostrar também os meios, mostrar as valências, mostrar as várias possibilidades, e esse é um trabalho que se tem que fazer, de sensibilização, de motivação. Portanto, é um trabalho que todos nós estamos envolvidos e que temos que continuar a trabalhar para que cada vez mais o voluntariado seja uma realidade, para motivar cada vez mais os jovens para estas missões de voluntariado e, acima de tudo, estarem disponíveis para causas nobres, como é a causa da proteção civil. Exposições, ações de sensibilização e outras iniciativas fazem parte do programa de comemorações da Proteção Civil.